Hoje eu vou ensinar para vocês essa receita que é uma das minhas preferidas desde pequenininha. Eu me lembro que o meu pai, gente, comprava quindim na padaria que eu amava. E agora eu faço esse quindim em casa que fica uma delícia. Eu vou ensinar para vocês. Eu sou a Michelle Marcelino. Aproveita, se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar por dentro de todas as gostosuras. Vamos começar, então, tirando a película de 10 gemas, tá bom? E aí é só você fazer o um furinho em cada gema, dá uma batidinha assim na peneira e deixa escorrendo. Essa película que ficou na peneira a gente vai jogar fora, tá bom? Agora vamos acrescentar uma xícara de açúcar. Vamos colocar também 200 ml de leite de coco, 50 gramas de coco ralado. Eu utilizei o úmido e adoçado, tá? E também duas colheres de sopa de manteiga ou margarina em ponto de pomada. É só misturar tudo muito bem com um fouet, gente, e é só isso. O segredo do brilho do quindim é que você unte a forma com bastante manteiga e açúcar cristal. Precisa ser o cristal, tá? Não pode ser o refinado para ficar aquele brilho bem bonito. Coloque em uma forma, coloque água quente e vinagre e leva para o forno em banho-maria a 180 graus. O meu ficou 50 minutinhos e olha só, no teste do palito, o palito tem que ser limpinho para poder mostrar que realmente está bem assadinho, tá? Na hora de desinformar, é importante que você passe a faquinha aí ao redor, na forma e aí você pode desenformar tá bom leva para geladeira depois que ele esfriar tirou do forno espera esfriar leva para geladeira deixa ficar bem geladinho e desenforma que lindo